Fala galera, beleza? Eu sou o Daniel Masson e hoje eu vou trazer para você um pack de efeitos sonoros diversos e som para transições de vídeos. São mais de 500 efeitos sonoros para você utilizar livremente, indo desde efeitos que youtubers usam até coisas do dia a dia disponíveis. Ainda deixei um bônus com músicas sem copyright para usar nos seus próximos projetos. Galera, para adquirir ele é muito simples, basta entrar no link do Google Drive que eu vou deixar na descrição, clicar no botão azul e iniciar o download dos arquivos. Vou deixar uma amostra do conteúdo e já peço para deixar o seu like e se inscrever para não perder as melhores dicas do mundo do audiovisual que eu posto a semana inteira, beleza?